Eles estavam a caminho do Novo Mundo quando um encontro com um iceberg destruiu seus sonhos e esperanças. Houve pânico, lágrimas e despedidas de partir o coração. Igual a história do Jack e da Rose. Será mesmo? Vamos ver se você conhece bem a verdadeira história do Titanic. A história de amor de Jack Dawson e Rose DeWitt Bucater foi inspirada em acontecimentos reais. E aí, fato ou mito? A história de amor mais emocionante de todas, do filme Titanic, foi totalmente inventada pelo roteirista e diretor do longa James Cameron. Mas alguns passageiros que apareceram no filme eram reais, e por mera coincidência, havia um Jay Dawson a bordo. O nome dele era Joseph, não Jack, e ele trabalhava como aparador de carvão. O objeto mais caro perdido com o Titanic foi uma pintura de Pablo Picasso. Será mesmo? É um mito, mais uma pérola inventada para o famoso filme. O objeto mais valioso que afundou com o Titanic provavelmente foi uma pintura de Mary Joseph Blundell, criada em 1814. Outros objetos valiosos eram um violino que pertencia a Wallace Hartley, o músico que insistiu que eles tinham que tocar até o último momento. Havia também um Renault Type CB Coupé de Ville 1912, que hoje custaria milhões de dólares, um manuscrito de Joseph Conrad, anotações da primeira edição de Francis Bacon, 5 grand pianos Steinway e, claro, alguns pratos e xícaras de porcelana e as joias dos passageiros da primeira classe. O Titanic foi o maior e mais luxuoso navio de passageiros de sua época. Isso soa verdadeiro para você? Sim, é totalmente verdade. O Titanic foi o maior navio já construído na época de 1912. Ele tinha 270 metros de comprimento e capacidade máxima de 2.435 passageiros. Isso não é muito se comparado ao maior navio de cruzeiro de hoje, o Symphony of the Seas. Ele é só um pouquinho mais comprido que o Titanic, mas consegue comportar mais que o dobro de passageiros. E sim, nenhum outro transatlântico é páreo para o Titanic em termos de luxo, nem os atuais. Foram gastos mais de 200 milhões de dólares, convertidos na moeda atual, para construí-lo. As passagens também eram caríssimas. Convertidas para valores atuais, as de primeira classe variavam de 1.700 dólares por uma beliche a 50 mil por uma das duas suítes Parlour. As passagens de segunda classe custavam 700 dólares, e os passageiros da terceira classe tiveram que pagar entre 170 e 460 dólares. A maioria dos passageiros do navio inafundável conseguiu sobreviver. Verdade ou mentira? Lamentavelmente é mentira. Apenas 37% de todos os passageiros sobreviveram à tragédia. Cerca de 61% dos passageiros da primeira classe, 42% da segunda e 24% da terceira conseguiram sair vivos de lá. O Titanic estava passando pelo Triângulo das Bermudas quando o acidente aconteceu. Deve ser por isso que ele naufragou. E então, mito ou verdade? Mentira. O Titanic nunca passou nem perto do Triângulo das Bermudas. O transatlântico afundou cerca de 645 quilômetros ao sul de Terra Nova, que é uma distância enorme até o norte das Bermudas, a famosa região onde navios e aviões desapareceram sem deixar rastros. A culpa do Titanic ter afundado é da Lua. Verdadeiro ou falso? Essa é verdade. A Lua tem grande influência nas marés da Terra. Quanto mais próximo esse satélite estiver do nosso planeta, mais fortes as marés serão, por causa do aumento da gravidade. Em 1912, a Lua estava tão próxima que fez várias geleiras na Groenlândia se partirem. Pedaços gigantes de gelo que se desprenderam das geleiras começaram a flutuar para o sul. O evento superlunar aconteceu apenas 6 minutos após uma maré primavera, quando o alinhamento da Lua, do Sol e da Terra faz a gravidade deles se juntar e alcançar seu pico 2 vezes por mês.
E um dia antes, nosso planeta passou o mais próximo do Sol naquele ano, fazendo a gravidade ficar ainda mais forte. Essa mistura de eventos criou as condições perfeitas para uma das marés mais poderosas da história. Os icebergs que se desprenderam das geleiras da Groenlândia foram para as águas costeiras de Labrador e Terra Nova, onde geralmente encalhavam. Para seguir adiante, eles precisavam derreter e se tornar mais leves, ou pegar uma maré alta que os impulsionasse para frente. A maré de 1912 foi altíssima, então eles mudaram muitas rotas de navegação para o sul por causa da grande quantidade de icebergs. Menos o Titanic, é claro, pois acreditavam que ele era inafundável. O Titanic levou 4 horas e 40 minutos para afundar. E aí, o que você me diz? É falso. Se você é um especialista em Titanic, sabe que ele levou 2 horas e 40 minutos para afundar. E foi até bastante tempo, considerando os danos causados pelo iceberg. Ele só não afundou mais rápido por causa da estrutura do navio. Havia 16 compartimentos à prova d'água na parte de baixo do navio. Eles foram uma tábua de salvação para os sobreviventes. Quando o iceberg bateu no casco do navio, invadiu 6 deles. O Titanic não afundaria se apenas 4 compartimentos tivessem sido destruídos. A água encheu os primeiros 6 compartimentos dentro de uma hora. Nesse meio tempo, a embarcação inclinou um pouco para a direita. Aí, a água começou a inundar o 7º compartimento, quando os outros 6 primeiros já estavam cheios. E a partir daquele momento, a velocidade de naufrágio foi crescendo a cada segundo. A proa do navio afundou e a popa levantou. Uma das maiores causas da tragédia do Titanic foram os foguetes de sinalização. Verdadeiro ou falso? Você decide. É verdade. Quando qualquer navio afunda, os tripulantes podem soltar sinalizadores vermelhos. Eles indicam para todas as embarcações que estão próximas que alguém está em perigo. Mas sabe-se lá por quê? Alguém colocou sinalizadores brancos na caixa do Titanic. Quando o navio bateu no iceberg, todos os tripulantes soltaram sinalizadores brancos. Outro navio, o SS Californian, estava ali perto na hora. Seu capitão sabia que o Titanic estava passando por uma região perigosa, cheia de icebergs. A tripulação do navio não viu o Titanic afundando na escuridão, mas viu os sinalizadores. A comunicação a rádio entre as embarcações não funcionou. O operador do SS Californian desligou o receptor. O capitão do Californian sentiu que havia alguma coisa errada, então enviou um sinal Morse de lâmpada para o Titanic. Mas já era tarde. O navio estava submerso, então ninguém pôde responder. Outro navio, o Samson, estava navegando perto do Titanic, mas com as luzes apagadas, pois estava caçando focas, uma atividade ilegal. Quando o capitão viu os sinalizadores brancos do Titanic, pensou que fosse a guarda costeira. Então, o navio Samson se afastou o máximo que pôde. A tripulação percebeu que havia abandonado os passageiros em apuros quando chegou à Islândia e ficou sabendo da terrível notícia. Em 1996, uma expedição conseguiu tirar o Titanic do fundo do mar. Você acredita nisso? Houve diferentes ideias para tirar o Titanic de lá, com ar comprimido, colocando-o sobre uma tela de arame e cobrindo com nitrogênio líquido, ou usando ímãs gigantes. Mas a única tentativa real de tirar o Titanic do fundo do mar aconteceu em 1996 e deu totalmente errado. A meta da expedição era levantar parte de seu casco que pesava cerca de 21 toneladas. Ela seria a maior parte do navio a ver a luz do sol de novo, se a operação tivesse dado certo, claro. Eles lançaram 4 bolsas gigantes cheias de diesel no fundo do oceano e as prenderam na placa do casco. Depois, as bolsas de combustível foram soltas e começaram a levantar a peça sozinhas. A placa estava a 60 metros abaixo da superfície quando o tempo fechou. Os membros da expedição decidiram rebocar a peça para águas mais tranquilas, cerca de 130 quilômetros adiante. Mas, muito antes de chegarem ao destino planejado, metade da placa se quebrou e afundou de novo. 2 das bolsas pareciam ter se soltado e o casco desceu. O Titanic provavelmente vai se despedaçar no meio do caminho se alguém tentar levantá-lo de novo. E aí, quantas informações você acertou? Conte pra gente nos comentários abaixo.